Olá, sejam bem-vindos à TV Espírita Nosso Lar. Hoje nós vamos compartilhar uma mensagem que encontramos no livro Passos da Vida, de autores diversos, mas na psicografia do nosso querido Chico. A mensagem está na lição número 10 e Emmanuel, o nosso benfeitor espiritual, a intitulou de Tempo e Reencarnação. Estação Espírita, Deus abençoando o seu dia. Emmanuel começa a sua mensagem nos dizendo: considera a tua ação e o modo pelo qual a exerces, a fim de que a paz te abençoe a vida. Surpreendestes o amigo de quem tiveste mágoa por algum desentendimento. Reflete na carreira dos dias e esquece o conflito que te perturba. Entretanto, faze algo mais. Envolva-o nas melhores vibrações do sorriso fraterno para que o vejas tranquilo. Guardastes a obrigação de saldar essa ou aquela dívida? Pensa na velocidade das horas e, dentro das possibilidades de que disponhas, procura resgatá-la. Não te circunscreva, porém, a isso. Oferece ao credor a tua mensagem de gratidão e alegria por te haver esperado. Conservas a intenção de auxiliar alguém ou de levar a alguém o testemunho de tua confiança e carinho. Medita na rapidez dos minutos e não atrases a manifestação afetiva que te nasce do íntimo. Vai todavia mais além. Ajuda a pessoa a quem beneficias para que se convença de que assim procedes por verdadeira fraternidade, sem a menor ideia de recompensa. Encontrastes o adversário que te criou inúmeros contratempos, hoje faminto de amizade e compreensão. Observa a brevidade do tempo e não lhe negues a mão de companheiro. Realize, entretanto, algo mais. Dá-lhe a bênção da palavra generosa por certidão viva de teu respeito. Em tudo o que seja tarefas a realizar, opiniões a emitir, providências a compor e questões a resolver, recorre ao amor para que o amor te inspire e age sem delongas na demonstração da tua capacidade de compreender e servir, porque, em verdade, os minutos da reencarnação se escoam vertiginosos e realmente não sabes quanto tempo que a reencarnação te reserva, se estás vendo e ouvindo essa ou aquela pessoa e fazendo isso ou aquilo pela última vez. Que Deus nos abençoe a todos.
queridos e queridas. Sejam todos bem-vindos à TV Espírita Nosso Lar. Se gostou da nossa programação, compartilhe nas suas redes sociais. Olha, aproveite e inscreva-se em nosso canal no YouTube. Venha nos ajudar a divulgar o Espiritismo pelo mundo. Desde já, muito obrigada!